Olá, hoje são passados 27 dias de fevereiro de 2018 e é o professor Del Piero quem vos fala. Já falei sobre Pareto em suas descobertas em outras conversas. Falei sobre o poder das palavras e ontem falei sobre perfumes, aromas, cheiros e responsabilidades. E hoje vou falar sobre o cheiro do sucesso. O cheiro do sucesso, gente, é baseado, aliás, levou a ser construído um filme em 1957. Em 2009 ele foi refeito e eu tenho notícia que ele foi refeito em 2014. Bem, o filme conta a história de uma vendedora de cosméticos. Curioso, né? Vale a pena alugar. Na vida empresarial, pouco se sabe sobre o sucesso. De fato, sucesso pode ser interpretado de diversas formas para cada um de nós. Para algumas pessoas, o sucesso é ser reconhecida, ter dinheiro, ter propriedades. Para outras, a definição de sucesso pode ser mais simples. Na antiguidade, o sucesso poderia ser interpretado como aquela pessoa que tem mais condições de liderar numa batalha, de ser eficaz na sua arte, de conduzir seu povo. De fato, de tudo isso que a gente quer dizer é que o sucesso exala um cheiro característico. Esse cheiro característico já foi descoberto e identificado por culturas milenares. Surpresa? Às vezes os resultados de pesquisa e de experiências científicas são muito estranhos para se acreditar. Em 2005, Jennifer Pulsic postulou, ela disse, que um gene conhecido por desempenhar um papel em uma forma comum de doença renal fazia isso agindo como um interruptor principal para outro gene. E testes de laboratório apoiaram a sua teoria. Mas a grande pegada dessa pessoa é que quando ela olhou com mais atenção, ela descobriu que vários genes que codificam receptores de perfume permitem identificar cheiros, incluindo o cheiro do sucesso. A lista de cheiros identificados é enorme. Pulsic passou os últimos 8 anos tentando entender o porquê e inspirou um médico amigo chamado Alonso a se afastar do mundo moderno e procurar em culturas antigas, milenares, a forma de sentir o cheiro do sucesso numa pessoa. E o que está emergindo dessa busca de ambos é uma imagem desses receptores como um tipo de sensor químico de propósito geral. Ele não só identifica o cheiro, como também identifica a química que exala da pele. E para clarear essa informação, considere uma campainha. Pense que você instalou uma campainha no botão externo na porta lá na frente da sua casa. Esse botão, quando é acionado, ele aciona uma pequena máquina que tem todo tipo de música ali. Toque de relógio, alarme de incêndio, uma coisa selvagem, e mais o que você desejar. O botão, gente, não se importa com quem está escutando. Ele vai retransmitir à máquina que vai tocar a mensagem aquela química que o dedo que está empurrando sobre ele está exalando. Seria como assim, você toca, se você está naquele momento nervoso, o botão, a máquina vai tocar uma música diferente, certo? Esses receptores no nosso corpo que permitem identificar o cheiro do sucesso, eles são da mesma forma. A saída, quer dizer, o que emite de sinal, pode ser a percepção de um perfume, o alerta de um sistema imunológico, a batida dos cílios, a decisão e a atitude certa para tomar frente a uma equação negociável. Pensa você, e tudo isso o seu corpo está pronto para responder. Então, o próximo passo foi descobrir o que aconteceria se esses receptores estivessem ausentes, se ninguém conseguisse perceber isso. Os testes revelaram que se um determinado cheiro estiver presente no hálito, no suor,
numa pessoa, essa pessoa terá negócio, terá sucesso nos negócios, na vida pessoal, e isso identificado há mais de 1000 anos. Se algum cheiro estiver ausente, a pessoa vai, com certeza, amargar muito para poder prosperar. E certa vez o doutor Alonso, há muito tempo atrás, riu quando lembrou a queixa de resultados ruins feitas por um empresário numa roda de amigos. Esse empresário dizia: nossa, mas meus resultados são horríveis. E ele meio que olhou para mim por um segundo e ele, naquele momento, acionou todos os receptores de cheiro. E de pronto percebeu que o empresário exalava o cheiro de pouco sucesso. Naquele momento, nós dois pensamos que era uma daquelas ideias loucas e estúpidas que a gente ia rir mais tarde. Louca podia ser, mas muito longe de ser estúpida. Em menos de 6 meses, o empresário em questão abandonou e fechou a empresa. Na justificativa do seu pedido de recuperação judicial, a popular falência, está lá escrito: pedido de recuperação judicial justificado por resultados insatisfatórios. Pensa você. Daí em diante, por ver que o Dr. Alonso reconhece que a identificação de cheiros é muito complexa e é incompleta. No entanto, acreditam que o trabalho mostra que os receptores de cheiros nos seres humanos, descobertos nas culturas antigas, são um meio até então desconhecido para que bactérias que exalam cheiro digam para a pessoa fazer a mudança, será na pressão sanguínea, nas condutas, nos meios decisionais que lhes permitam desempenhar melhor suas funções relacionadas a sucesso e à saúde. Evidente que cabe a cada um de nós caminharmos ao encontro da realização de nossos sonhos. Estudando, trabalhando com perseverança e determinação, torna a vida e o sucesso mais palatável. Entretanto, não despreze que o sucesso tem cheiro. O fato, gente, é que desde então foi construído, está sendo construído, um curso para mostrar que existem algumas horas que podem se dedicar a estudar as técnicas milenares para sentir cheiro. Isso é um fato. Esse curso está disponível, uma parte dele agora, e nós vamos ministrar em breve. E aí a pergunta que vem: será que não é a hora de sair da sua zona de conforto e buscar o verdadeiro sucesso? E para isso, talvez o cheiro dos bons perfumes não seja de fato o melhor caminho para o sucesso. Bem sabe, experimente a mudança, estude, comece a perceber os cheiros. Quem sabe comprar uma campainha dessa que está disponível para venda em alguns laboratórios e alguns fornecedores de materiais para cegos. Pense, experimente a mudança e tenha muito cheiro de sucesso. Um abraço.